Para você ligar no nosso canal, seja muito bem-vindo, amigo assinante. Aqui é DJ Magno Games Retro, Magno Arvani com vocês na área, gente. Parte final desse detonado maravilhoso Super Pitfall. Rapaziada, essa segunda meia hora, parte final, deu trabalho, hein? Gente, a gente vai chegar no mundo bizarro lá, gente. Vamos resgatar nossa sobrinha que foi sequestrada. Galera, essa parte promete. Vamos com todo o cuidado do mundo, vamos de boa aí pra não... Como eu digo no canal, pra gente não ser abduzido, né? Cuidado com o sapo boi e os urubus cor-de-rosas. Urubu cor-de-rosa é foda, né? Mas desde já, deixar aquele abraço a vocês, meus queridos, que pediram a volta do DJ. Torna a repetir, tamo junto sempre, hein, né, galera? Trazendo o melhor da nostalgia pra vocês. É a guerra dos anos 80, dos anos 90, né? É o que teve de melhor em matéria de games, né? Games retrô, pra quem não é um típico comedor de gráfico, né? Eu direi os pançudos aí, os marmanjos, barriga de chope aí, que jogou muito esses games. Vão lembrar com certeza do que o DJ tá falando aí, né, rapaziada? Muitos obstáculos nessa parte, ficar esperto aí, né? Vamos coletar todo o ouro que puder. Vamos abrir aqui a arminha, vamos usar aqui a cartinha pra desbloquear a parede. E vamos achar o portal do mundo bizarro, galera. É, meus queridos. Quem não conheceu o mundo bizarro vai conhecer agora, gente. Mundo tenebroso, onde muitos monstros vão tentar nos abduzir, gente. É, o bicho pega lá, rapaziada. Fica esperto aí com esse passarinho azul aí, as prensas, as bugas prensadeiras, né, piazada? Vamos ficar veiaco pra não levar atraso aqui, né? Foi de um dia de trabalho árduo, né? Vamos gravar um vídeo pra vocês e, se Deus quiser, logo vocês vão estar curtindo esse game com a gente aí. Vou pegar mais itens aqui, tem mais itens escondidos aqui, né? Vai pulando que aparece itens escondidos normalmente em alguns pontos aí do labirinto, né, gente? Abre mais uma cartinha aqui, beleza. Tem um item aqui, ó, mais uma arminha, acho que é, vamos ver. É o da arminha, cadê, ó? Jogo bacaninha, mas de pouca trilha sonora, apenas trilha sonora da fase, mais a trilha sonora do mundo bizarro, a trilha sonora da invencibilidade e por aí vai, né? Fora isso, um super clássico da Activision, gente, jogaço, gente, eu tinha um Phantom System, sempre toco nesse assunto, gente, eu jogava esse game no Phantom System, galera, era difícil. Ah, porque eu consegui um diamante Raji, ah, porque eu fugi da cabeça de pedra, ah, porque eu fiz aquilo, era conversação pro outro dia no colégio, na escola, né, gente? Ah, porque eu passei pelo rio de lava. Ah, porque isso e aquilo. Cara, era muito bacana, gente. Quem jogou sabe do que eu tô falando. Você viu só o que aconteceu aqui agora? Esse é um orbe secreto que tá escondido batendo no pássaro ali, gente, ó. Aqui nós vamos coletar apenas ouro. Ganhar pontuação, acumular mais extra lives, né, gente? E catar os outros itens que estão escondidos. Olha, cuidado com a aranha aqui, né, rapaziada? Essa é uma das outras músicas poucas que tem no jogo, né? Tem mais uma arminha aqui escondida, hein? É, falei, ó. Coletando ouro. Ficar esperto com os escorpiões assassinos ali, né? As cobras também, as cobras. As cobras dos olhos esbugalhados. Tem item aqui também, ó. Acho que é uma vida extra, vamos ver? A outra arminha. Vida extra é representada por um olhozinho, tá, rapaziada? Um olhozinho representa a vida extra. Qualquer coisa no apuro, esconde na escada, beleza? Pronto, voltamos pra realidade de novo, né? Esse jogo é um hit kill, gente. Relou, morreu.
da aranha, acho que tem item escondido aqui. Vamos ver. Não tem nada, só fuga mesmo. Vamos ver. Vai chegando, vai lembrando, gente. Pulos baixos aqui, tá? Pra não cair lá pra baixo. Vamos abrir agora aqui pro coraçãozinho. Que é o símbolo de copa, se não falha a memória. Ó, outra chave, ó. Já ganhamos mais uma vida pegando esse chavalho e pontuação, tá? Ó a cabeça de pedra aqui, quer ver? Tem quase certeza... Ó, falei. Esconde. Deixa ela cair aqui de boa. Sai vazado, ó. Ó o diamante Raji. Maravilha. Esse era o diamante Raji, galera, que falei pra vocês. Ah, conseguiu o diamante Raji. Nossa, era assim um... Era um negócio... assim... O pessoal ficava louco. Ficava tudo doido, tudo doente. Tipo, ah, preciso pegar o diamante Raji também. Era o que tinha pra época, né, gente? Phantom System, Top Game CCE... Porra, era Nintendo 8-bits dominando naquela década forte dos anos 90, né, gente? Muito legal. Não podia ter um Mega Drive, né? Tinha ali um... Tinha um Phantom System, né? Tinha um Nintendinho, vulgo Nintendinho, né, rapaziada? Cuidado com o sapo boi e com as aranhas tarântulas, né? As tarântulas. Ah, vacilei. Puta que pariu, que vacilado. Aí tem 37 vidas aqui pra nós esmirilhar ainda, né? Às vezes você vai descobrindo quando você leva tombo, né? Vai caindo, espetando o rabo aí no espinho, vai descobrindo o pepino, né, gente? Aí tinha muito panzudo que falava que esse jogo não tinha fim. Falei, gente, tem fim. Ah, não, porque o Super Pitfall do Atari não tem final. Gente... Que não é o Super Pitfall do Atari. O Atari pro Nintendo 8-bits tem uma diferença muito grande, gente. Muito das graúdas. Ficar esperto aí com os ovos fritos que voam aí, né? Aí isso é bolha de ácido que tá voando lá debaixo da lava, né? Sabia que tinha uma arma aqui, mas pra pegar ela é tenso aqui, gente. Alguma coisa aqui, tem que esconder. Deixa eu outra cabeça de pedra, hein? Vamos ver? Certeza, hein, rapaziada? Eu falei, ó. Esconde aqui. Ela vai bater, vai voltar. Ela podia bater e voltar, né? Tem uma escadinha. Aí vamos pular, vai cair no espinho. Melhor. Pronto, essa não incomoda mais. Uma vidinha extra. São os inimigos maquiavélicos que tem. No game, gente. O balão, a bexiga ali é pra te levar lá pra cima de volta, tá, gente? É bem melhor do que ficar subindo todas as escadas de volta, né? Sem contar que você tem que tomar cuidado pra não bater em algum pássaro, topar em espinho. Senão você também acaba... fura o balão, você cai aqui pra baixo de volta, né? Balãozão aí, ó. Oh, tá difícil. Outra musiquinha também, ó. Tem que ficar esperto aqui pra não bater. Vai devagarzinho, vai teleguiando. Vai guiando aí, ó. Limpou a barra, sai vazado, ó. Por aqui já, ó. Muito bem. Economizamos uma boa numa pernada, né? Muito bem, a chave que eu precisava, né? Essas chaves são fundamentais no mundo bizarro lá, gente. No mundo bizarro, você vai usar essa chave aí pra abrir o portal lá, a entrada, pra poder salvar a nossa sobrinha que tá sequestrada, né, gente? Vamos falar a verdade, né? Oh, vacilada, hein? Puta que pariu. Ia falar mal dos programadores da Activision. Ralei aqui, queimei o rabo no ácido aqui. Então os programadores da Activision também deram aquela entrada no jogo. Deixaram o bagulho bem difícil, gente. Não é pra qualquer um esse game, não, gente.
Ah, porque eu joguei igualzinho Mario Brothers. Mario Bros. Também é um jogo difícil. Não vem me dizer que Mario Bros. Aí, Super Mario Bros. 1, 2, o 3 é... O 2 é até mais fácil. Mas o 3, que é tudo cheio daqueles 8 mundos, mais o Mario World, cara, do Super Nintendo, era bem complicadinho. Eu diria que esse jogo tem até seu charme. Não é tão mal assim, mas, gente, é bem complicadinho. É bem difícil. É um jogo que eu jogo desde os meus 12, 13 anos. Porra, tô com 42, eu falei pra vocês recentemente. Então é um jogo aí que realmente, cara, que pegar fio aí e tentar desossar mesmo, era complicado. Vamos pular nessa cordinha aqui. Gente, eu vou dar um cortinho aqui porque demorei pra caramba pra achar o ponto certo aqui, beleza? Mesmo assim, ainda acabei errando o pulo, gente. Essa parte aqui é bem complicada. Vamos ver se agora eu consigo acertar de prima aqui, ó. Agora vai. Ah, show de bola. Nossa, eu gastei acho que uns 3 minutos aqui, galera, pra tentar encontrar. Vocês iam dar sono em vocês ficar vendo eu tentar... Puta, mas que caralho. Tentar pegar esse troço aqui, velho. Puta, que foda. Nem que aí desse lado aqui tá mais fácil. Ela tá mais tranquilo aqui, ó. É, tá aí não tá muito, não. Ah! Tem hora que é... Puta porra, tem sabão aqui, cara. Tem hora que o Gary aqui fica estressante. Vamos com calma. É a parte final pra vocês. Aê, beleza. Complicado, não dá pra vacilar. Fica esperto, vê item, fica esperto. Vamos vazar uma barrinha de ouro. O objetivo agora é o mundo bizarro, rapaziada. É encontrar um... Bizarre World, o mundo bizarro, gente. Bizohard, o mundo bizarro. Bizohard é meio do amigo meu, né? Jogava o Resident Evil 2 Biohazard. É, rapaziada. Resident Evil 2 Biohazard. Ele falava Resident Evil Bizohard. O cara era foda. Bizohard. Cada uma que eu lembro, tem hora que é dar risada mesmo. Vamos ao que interessa. É, puta que pariu. Vacilando e dançando, mas vamos que vamos, né? Vamos que vamos, né? Fazer o quê? Pular e atirando aqui, ó. Tentar pegar algum maluco aqui no pulo, aqui, ó. Cuidado com a cobra d'água aqui, né? Não para, se parar é pedrada na cabeça. Catarantela aqui, né? Catarântula. Porcaria. Faz parte, né, rapaziada? Faz parte do show, errar é humano. Persistir é burrice, hein? Vamos abrir a portinha aqui. Vai. Abrimos. Mais cordinhas aqui pra nós. Mais meia hora até nós passar, né? Ah, passamos rapidinho agora até, né? Parte final pra vocês, galera. Super Pitfall, né? Game da Activision aí das plataformas Nintendo 8-bits. Rumo a salvamento da sobrinha desse filha da puta, desse pela saco e desse velho aí, cara. Zé Bigode. Zé Bigode aí tá sofrendo aí pra tentar encontrar a sobrinha dele. O que a sobrinha dele tinha que se enfiar num buraco desse, né, gente? Venhamos e convenhamos, né? Um lugar pra se perder. Não foi se perder no shopping center, num parque, sei lá, né? Vai se perder numa porra dessa, ainda vai pro mundo bizarro ainda, gente. Tamo pertinho da entrada do mundo bizarro, hein, galera? Tamo pertinho da entrada do mundo bizarro, tamo subindo. Estamos subindo, tem mais escadinha, mais uma arminha aqui pra coleção. Mais 400 tiros pro tambor. Opa, mais uma entrada secreto warp, mais itens pra nós agora, hein. Onde saímos lá, gente, ó. Saímos direto, não, aqui não é isso aqui que dá entrada, acesso direto pra ir pro mundo bizarro. Vamos ver se é isso mesmo? Eu acho que é, vamos ver se eu tô no caminho certo. Vai pro mundo bizarro, você tem que pegar um teleporte. Pega o teleporte, acho que o pássaro.
ele te leva pro mundo bizarro. Você vai bater numa parede e eles não param a memória. Vamos ver. Pegadinha de vestibular aqui, hein, rapaziada. Recomendo que ninguém vá até o mundo bizarro pra passear, viu, gente? Lá é fodástico, hein? Mais um ourinho pra coleção. Mais uma extra life. Descemos a escada. Mais um ourinho. Vai com toda a cautela do mundo, todo cuidado, né, rapaziada? Pra não espetar aí o fiote aí nesses espinhos aí, né? Mais uma arminha aqui, vamos ver? Aê! Coletar tudo que puder de arma, porque o mundo bizarro lá é complicado. É muito monstro lá, gente. Que vacilado, se cair ali pra baixo, tô perdido. Uau, agora o escorpião passou lambendo, hein? Ô, cobra do baralho. Mais ouro pra cá, hein? Uma vida extra, mais armas aqui, vamos ter mais arminha aqui, vamos ver. E beleza. 4, 8, 7 tiros. Na cartucheira. Mais um pro sapo boi ali. Esse sapo boi é triste. Opa, mais uma arminha. Achei na cagada essa, hein. Nem sabia que tinha essa arma. Achei na louca. Opa, outra. Maravilha. Coleção de armas, hein. Aquele filme lá, O Senhor das Armas. O Senhor do 3-8 aqui, rapaziada. Galera, em breve o mundo bizarro pra vocês aí. Espero que os escorpiões mais arminha pra nós. Opa! Chegar os 600 tiros, será os 600 pipoco ali? Acho que não vai chegar tudo isso, não, né? Opa, olha que nós salvamos ali. Não é a sobrinha, mas. Acho que é o gatinho de estimação dela, hein? Se não me falha a memória. Tinha uma revista, galera, com o detonado esse jogo aqui. Nossa, era. Algumas páginas, algumas folhas da revista pra detonar. Mais um item aqui também, que é fundamental lá pro mundo bizarro. Galera, se preparem. Se preparem, pois o mundo bizarro está pronto. Está próximo, aliás. Aí tem gente que vai falar, pá, mas esse mundo bizarro é tão foda assim, vão ficar me zoando na cara. Vocês vão ver então. Depois não vão dizer que eu avisei, não vão ter pesadelo à noite. Se for meio mijão na calça aí, coloca uma fraldinha geriátrica aí pra não molhar o colchão à noite, né, galera? O bicho vai pegar. O mundo bizarro nos aguarda, galera. Saímos novamente ali do... bônus, eu achava que já dava acesso ao mundo bizarro, mas não é ali não.
Mas aqui na frente, ó. Escorpião aqui é um fila da puta, gente. Escorpião aqui é foda. É esperto com a cabeça de pedra aqui, ó. Aí eu sabia. Você pode deixar aqui a mesma, mas não é não, gente. É outra cabeça de pedra. É outra crânio-stone aqui. Muito bem. 560 tiros na cartucheira. Mais um sapo boi abatido. Mais uma pepitas de ouro. Olha o começo da fase ali, galera. Se prepare, gente. Se prepare. O coração vai disparar. O coração vai disparar. Mundo bizarro. Mundo bizarro. É agora, hein? É agora, hein? 3, 2, 1. Mundo bizarro, gente. Agora o bicho pegou, hein? Agora se prepare. Olha que música do capeta. Puta que pariu, gente. Agora, ó. Crucifixo. Meu. Caralho. Agora o bicho pega. A gente vai achar uns itenzinhos que parecem uns filtrozinhos de água. É tudo item pra se proteger, cara. Embora não tenha muita proteção contra esses bichos. Levou um pipoco e você morre, né? A outra arma. Ó que música arrepiante, ó. O bicho vai... Cabum! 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 Olha lá em cima, lá. Um mosquito. Ó, um pentagrama, gente. Só coisa do capeta aqui agora, bicho. Pra ficar invencível, aliás, ó. Essa é a invencibilidade, mas é... Símbolos capetosos aqui, gente, ó. Diria um amigo nosso do canal aí, coisas enfadonhas, vamos dizer assim, né? Tá, arma um passarinho do capiroto aí, ó. Tá com super nelongão. Uia, velho. Cara, bugou. Aqui tem um filtrozinho de água na memória aqui, vamos ver. Outra porra, difícil pegar. Aí, ó. Parece um filtrozinho de água, não parece? Um filtrozinho, galera? Eu não sei lá que porra é essa, mas... Eu falava que era um filtrozinho de água. Uma extra life. Caveira que solta flecha. Caveira que solta... Boca de... Solta osso. É a meia hora final pra vocês aqui de Super Pitfall Nintendo 8-Bits. Jogo do cacete. Difícil pra caralho. O XP desse jogo eu classifico como um XP difícil, um jogo de dificuldade alta. Não é fácil não, gente. É um XP de nível alto isso aqui, eu diria pra vocês. O jogo é bonitinho isso aqui, mas é complicado. Mais um item aqui. Outro filtrozinho, será? Vamos ver? A outra vida extra, ó. Como é que você sabe que tá esses itens, gente? Cara, isso aqui foram anos jogando, anos lendo revista. Eu tenho até hoje essa revista. Vou tentar achar essa revista uma hora e fazer um box de revista pra vocês aí. Essas minhas revistas que eu tenho raridades mesmo pra vocês aí. Falando de Mega Drive, de Super Nintendo. Eu tenho aqui, gente, a revista. Eu quero fazer um vídeo especial pra vocês da revista videogame número 1, gente. Eu tenho a revista videogame número 1 de 88, galera. Essa eu quero fazer um box dela pra vocês. Um box não, eu quero mostrar, né, pra vocês, né? Guardadinha, mais um filtrozinho. Com certeza vocês vão curtir pra caramba. Eita, filha da puta! Vamos lá, gente, vamos lá, vamos lá. Mais uns 5 minutinhos pra nós zerar esse game pra vocês. Não podemos vacilar. Mais invisibilidade, olha a coisa medonha ali, crânios espetados em madeira, gente. Você vê que o Nintendo 8-Bits já tinha suas coisas bizarras já, né? Na década de 80 e 90, né? Pegando invisibilidade, mas ficar esperto que esse bicho tá soltando um barro na gente ali, ó. Sacanagem, né? Ó. Dá um tirambaço de cima pra baixo. Outra cruz aqui. Outro atira de frente pro crime. Vamos devagar, vamos devagar. Que o bicho tá pegando, ó. Esse é flecha. Ai, meu Deus do céu. Tem um item que eu quero pegar aqui, mas tá foda. Mais um crucifixo. Eu não lembro se na revista falava que era uma quantidade de crucifixo pra poder... Pra você poder liberar a nossa sobrinha que tá sequestrada. Esses filtrozinhos também, parece filtro de água também, é item que faz ela aparecer. Cuidado com o super nelongão aqui, olha, falei.
Olha, mas que caramba, velho. Não dá pra cometer vacilo, gente. Vacilou, dançou. Tem que ir na moita, devagarzinho, na prela. Mais item aqui, hein? Cabum! Faz cabum! Cabum! Ó, mais um. O cara faz cabum! Cabum! Barulho engraçado, faz barulho de uma lata batendo. Opa, outra cruz aqui. Maravilha. Tem uns bichos aí que você tem que alvejar. Ó, os pernilongos, hein? Fica esperto, hein? Aqui não tinha nenhum. Vidinha extra. Atira sem dó, gente. Você acumulou tudo esses tiros pra poder usar agora, ó. Pernilongão macabro aí, com cabeça de caveira aí. Ficar esperto aí, porque aqui é muito complicado. Mais uma arminha pra nós aqui, mais um revólver. Mais munição, vamos dizer assim, né? Mais um item que não fala memória, vamos ver. Acho que pra cima aqui, ó. Pô, estamos chegando perto da nossa sobrinha. Ela ali, ó. Ela ali, rapaziada, ó. Maravilha, rapaziada. Tá salva a nossa sobrinha. Salvamos a donzela do jogo. Vamos sair vazado aqui agora. Pra nós matar o game. Vamos encerrar com chave de ouro Super Pitfall pra vocês. Do Nintendo 8-Bits. Quem não conhecia esse game aí, quem tinha curiosidade de ver o final do jogo. Esse pernilongo aqui, fica esperto. Não pode morrer, rapaziada. Não pode morrer, hein. Todo cuidado é pouco. Não pode morrer agora aqui, hein. Mosquitão aqui, olha, você passou lambendo, hein? É na boa, na calma. Sempre esperto com os mosquiteiros, hein, pesada? É esperto com a... Olha, nossa senhora! Aqui é a saída, vai ter umas cordinhas aqui agora, ó. É a saída do mundo bizarro, rapaziada. Pra nós encerrar o game pra vocês. E ficar nessa parte final, logo, logo, mais vídeos pra vocês aqui na DJ Magno, pra vocês aqui na DJ Magno Games Retro. Mais anos 80, anos 90, a guerra das décadas, anos 80, anos 90 pra vocês, rapaziada. Espero que essas prensas macabras aqui agora... Saída do mundo bizarro. Show de bola, rapaziada. Vamos para a parte final do game. E teremos agradecimentos finais. É só sair para fora aqui. Da fase. As pirâmides do Tutankhamon. Maravilha, meus guitarra. Tá aí o final do game para vocês. Perfeito, congratulações. Completamos a aventura. Conseguimos tudo na boa. Pra salvar o game. Rapaziada, o DJ Magno fica por aqui nesse vídeo. Logo, logo, mais vídeos pra vocês aqui no nosso canal. Tá bom, rapaziada? Um grande abraço a todos vocês, meus queridos. Fiquem com Deus. Até a próxima.